estão estranhando, né? Que a Marcela Asmar tá de folga, tá na vida boa hoje, mas eu tô aqui com vocês hoje e amanhã pra gente trazer muita coisa boa, muita informação. Você vai continuar com a gente hoje. Agora são 10 horas e 54 minutos. Participa com a gente, porque eu começo é falando de coisa boa, é de promoção. Vem comigo! Olha aqui, hoje tem as sextas ótimo. Gente, olha, as cestas ótimos têm ouro, prata e bronze. Hoje a gente vai sortear as cestas bronze. Olha que coisa bacana isso, meu povo. Agora você vai ligar pra gente. Olha o telefone aí, o Ricardinho já colocou no ar. Você vai ligar pra gente, o telefone tá aí na sua tela, 3307-3950. Sabe por quê? Porque ontem a gente tentou dar essas cestas ótimas, mas infelizmente a nossa telespectadora errou a frase, é isso mesmo, rapaz, não pode errar. Quando a gente te ligar, você vai dizer alô, Ricardinho? De jeito nenhum, você não vai dizer alô, porque quando eu te ligar daqui ao vivo, você vai falar economia com qualidade somente nas cestas ótimo. É isso mesmo. Olha, gente, e as cestas ótimo, repete? Repito, claro, economia com qualidade somente nas cestas ótimo. Economia com qualidade somente nas cestas ótimas. Quando eu te ligar, você vai responder isso, não vai falar alô de jeito nenhum, porque hoje eu quero dar essa cesta, hein, meu povo? 3307-3950, anota aí, 3307-3950 é o nosso telefone. Olha, gente, a cesta é ótima, tem três modelos, né? Ouro, prata e bronze, como eu falei agora há pouco. Hoje a gente vai sortear essa aqui, que é a cesta bronze. E olha que coisa boa, o pessoal lá das cestas ótimas facilita a venda nos cartões de crédito, nos cartões de débito e tem mais. Além de você comprar no cartão, não precisar pagar na hora, se for comprar no cartão de crédito, ainda entrega em casa, não é? Ó, coisa boa! 91880321 é o número que você liga para que eles possam entregar cestas ótimo na sua casa. Tá aí na tela, anota aí. Ô, coisa boa, né? Você tá em casa? Tá faltando aquele macarrão? Tá faltando aquele açúcar? Tá faltando aquele feijão? Não precisa sair, não. Não precisa sair, não. É só ligar no número que tá aí na sua tela, tá bom? Ó, quando eu te ligar, economia com qualidade somente nas cestas ótimas. É isso que você vai falar, porque hoje eu quero dar essa cesta, hein, meu povo? Não quero ninguém errando aqui, não. Olha, hoje a gente tem muita coisa boa aqui no programa. Além de polícia, que é de praxe, a gente tem muitos outros destaques, né? Tem futebol. Ontem eu tava lá no jogo do Iranduba e do Flamengo, lá na Arena da Amazônia, lotado, recorde de público, mais de 15 mil pessoas. Na verdade, foi o recorde do Campeonato Brasileiro de público, viu, gente? Os manauenses ontem, os amazonenses, arrebentaram na Arena da Amazônia. E o que é mais legal, as meninas já passaram para a próxima fase, que é a semifinal. Daqui a pouco estão na final, se Deus quiser, vão ser campeões desse Campeonato Brasileiro, tá bom? A gente vai aos destaques agora. Os policiais civis recapturam foragido do Compage envolvido em roubos no Lírio do Vale. Olha aí a imagem, gente. O cabra foge do Compage, foge da penitenciária e ainda é recapturado, né, por praticar roubo. Tem a chance de sair, tem a chance de ficar num regime semiaberto, de voltar para casa, de ver a família, e o cabra sai para praticar novos roubos, novos assaltos. Já pensou? Mas ele voltou de novo para a cadeia e agora a coisa vai pegar, porque ele não vai mais ter chance de sair para ver a família, não, viu? Tá aí, é um dos nossos destaques. A casa caiu. A casa caiu, Ricardinho. E olha, um outro destaque no programa de hoje é que uma mulher foi presa e um adolescente apreendido com 2 quilos de drogas lá na Cidade Nova. Você confere a imagem aí na Zona Norte de Manaus. Olha, a gente tá demais, viu? Todo dia a gente mostra aí problema com droga, né? Principalmente envolvendo mulheres e menores. Todos os dias a gente mostra aí o tráfico de drogas na Zona Leste, na Zona Norte, na verdade já em todas as zonas aqui da nossa capital. A gente vai contar com detalhes para vocês essa história, porque tem mais destaques hoje no programa da comunidade.
dois ônibus do fretamento especial, aqueles que fazem a rota lá para o Distrito Industrial, eles foram assaltados. Gente, pelo menos 40 pessoas foram mantidas reféns. Assalto em ônibus também está demais. A gente vai contar essa história com detalhes daqui a pouquinho para você. E olha, as obras de manutenção lá da BR-319 devem ser retomadas ainda este mês. Está aí a imagem na tela para você. O DENIT conseguiu derrubar no Tribunal Regional Federal o embargo da Justiça Federal do Amazonas. Que coisa boa, hein, gente? Agora a gente vai ter obra, vai melhorar aí a nossa BR, né? Agora a gente também vai ter comunidade, é claro. E a denúncia de hoje vem, sabe de onde? Lá do Conjunto Tiradentes, do Coroado. Os moradores reclamam, olha aí a imagem para você na tela, dos lixos deixados em área de floresta. O que que acontece? Lá no Tiradentes, no conjunto, tem uma área que é habitacional e tem um outro lado da rua que é esse terreno baldio, né? O problema é que muita gente joga lixo lá, né? Tá aí a placa que diz que é proibido jogar lixo, é proibido ocupar, é proibido desmatar. Né? É uma área verde, na verdade, uma área de preservação. Olha aí os moradores mostrando aí um monte de lixo jogado aí nessa área verde que deveria estar preservada, né, gente? Além do mau cheiro, tem a questão das doenças, né? É realmente bem complicado. A gente precisa aí de uma conscientização e precisa também de uma limpeza nessa área, né? Porque realmente eles procuraram o nosso programa porque não estão aguentando tanto o cheiro quanto a questão de doenças para quem mora próximo, que infelizmente vem aí desse lixaral nessa área verde lá no Conjunto Tiradentes. Esse e outros destaques de hoje você vai ver no programa dessa quinta-feira, o programa da comunidade, que hoje é comigo, hein? A bronca é comigo e fica com a gente até quase uma hora da tarde, hein? Espero vocês. Vamos lá! Olha, gente, hoje a gente começa com coisa boa, com esporte, com futebol. Como eu falei para vocês, eu estive ontem lá na Arena da Amazônia, né? Em uma noite com recorde de público. Olha aí o público, que coisa bonita. Todo o anel inferior da arena lotado. Pessoal, os amazonenses foram ver as meninas do Iranduba, foram torcer, dar aquela força, até porque as meninas são destaque no Campeonato Brasileiro. Tá aí, deram um show ontem aí contra o Flamengo, né? Elas só precisavam de um empate, né? E aí conseguiram, olha aí o gol, olha aí, quase o gol, né? O gol foi da Maiara, a gente acompanhou ontem, mas a gente vai mostrar pra vocês. O time feminino do Iranduba empatou com o Flamengo e já se classificou para as semifinais do Campeonato Brasileiro. A gente vai mostrar agora, na tela do agora, bota pra gente aí. Arena lotada, um recorde histórico, mais de 15 mil pessoas, como há muito tempo não se via por aqui. E o time amazonense respondeu à altura, começou o jogo agressivo no ataque e teve várias chances de gol. Com velocidade, o Hulk partiu para cima e logo aos 3 minutos a atacante Dani Helena quase marca o primeiro gol da partida. O lance levantou a torcida. Aos 20 minutos, Mari viu Maiara entrando em liberdade na área do Flamengo. A camisa 10 do Iranduba ficou cara a cara com a goleira Kaká e abriu o placar. Iranduba 1, Flamengo 0. O time carioca precisava de 2 gols para avançar, mas a marcação das amazonenses parou o Flamengo. O problema foram as faltas. Em uma delas, o rubro-negro lançou uma bola na área e Tânia Maranhão fez de cabeça, 1-1. No segundo tempo, o Flamengo precisava de mais um gol para se classificar, enquanto o Iranduba tinha a vantagem do empate. Aos 8 minutos, as duas equipes já haviam tido um gol invalidado por impedimento. Com direito ainda a uma bola na trave de Jenny. Enquanto o Iranduba se mantinha na defesa para segurar o resultado, o Flamengo partia para cima em busca do gol da classificação, que ficou com o time amazonense.
Maiara, autora do único gol do Iranduba, atribui a classificação a toda a equipe. Responsável é todo o grupo que lutou até o final. E todos estão de parabéns. E agora trabalhar aqui a semifinal. A gente está aí e vamos lutar também para chegar numa final, se Deus quiser. Logo após a partida, o técnico Sérgio Duarte reuniu o elenco para, no meio de campo, agradecer em oração. E graças a ele, a gente está numa semifinal inédita de um campeonato brasileiro. Isso é ótimo para o Iranduba, é ótimo para o meu estado, para o Amazonas, é ótimo para a Praça 14, que veio em peso apoiar não só a mim, mas as meninas do Iranduba, é ótimo para Manaus, para o torcedor amazonense, é ótimo para todos nós. Valeu, obrigado. Agora, o Iranduba, Hulk da Amazônia, vai enfrentar o Santos, as Sereias da Vila, pelas semifinais do Brasileirão. É isso aí, Ricardinho. Toca o hino do Iranduba, porque as meninas merecem. Gente, ontem meu coração tava pra pular lá na Arena da Amazônia. Pessoal todo da imprensa torcendo pelas meninas do Iranduba. Aqui em Manaus tem muito flamenguista, viu? Mas quem é flamenguista ontem, quem é amazonense, virou Iranduba, porque as meninas precisavam da nossa torcida, já estão na semifinal do Campeonato Brasileiro. E a gente vai torcer, é claro, para que elas estejam na final e tragam essa vitória pra gente. Foi um jogo emocionante, um jogo de muitos ataques, assim, bolas na trave, impedimento, teve gol, mas teve impedimento e era uma confusão e a gente estava com o coração para pular pela boca, mas foi muito bonito. Muitas famílias de volta ao estádio. Isso que foi bonito. Faz tanto tempo nos nossos estádios aqui no Amazonas que a gente não vê tanta gente, a família, né? E outra, foi muito bonito o técnico Sérgio Duarte juntou as meninas, porque, ó, primeiro, Deus para eles, pra gente também, com certeza, tá acima de qualquer coisa. Então, acabou o jogo, primeira coisa que ele fez, a imprensa tava toda esperando ali para conversar com as meninas, e o Sérgio Duarte juntou as meninas, ficaram de joelho, numa imagem linda no meio de campo, para rezar, para agradecer a Deus por essa vitória que foi suada, que foi sofrida, mas que a torcida empurrou, minha gente. É como eu falei, ontem, mesmo quem era flamenguista, quem é flamenguista e que mora aqui em Manaus, estava torcendo para o time do Iranduba e, ô, coisa bonita, que jogaço! Agora a gente vai esperar, né? O jogo aí contra o Santos. As meninas do Santos, a gente teve informação que o primeiro jogo vai ser aqui na Arena da Amazônia e a gente espera que lote são os dois anéis da arquibancada, porque as meninas merecem muito, jogam muito e faz muito tempo que a gente não via aí as pessoas, né, tão assim assíduas, tão torcendo tanto pelas meninas do Amazonas. Mas é isso, gente. Vamos esperar aí o jogo contra o Santos e que venha a vitória, que venha aí a vitória desse campeonato, não é isso? A gente volta a falar de cestas ótimo, porque hoje eu quero dar essa cesta, hein, meu povo? É a cesta bronze das cestas ótimos. Quando eu te ligar, você vai falar alô? Vai, Ricardinho. De jeito nenhum. Você vai falar economia com qualidade? É claro, só nas cestas ótimas. Economia com qualidade, só nas cestas ótimas. E ótimo. Liga pra gente, deixa seu número 3307-3950. É o nosso telefone. A Ingrid, nossa produtora, tá recebendo aqui as nossas ligações. Muita gente já ligando, viu, meu diretor? Ivan Nascimento, muita gente ligando para ganhar essas cestas ótimas, porque ela é rechuchuda aqui, viu, Ivan? Tem muita coisa, é a cesta bronze, imagina a ouro, hein, minha gente? Olha, você pode ligar também, pedir as cestas ótimas por telefone, dá para facilitar. Pessoal do interior tá ligando para a gente, está assistindo a gente. Pessoal de Novo Airão, opa, obrigada pela audiência. Pessoal de Manicoré também com a gente, lembrando que a TV em Tempo está já com sinal em 33 municípios do interior do estado e até o final do ano, se Deus quiser, nós estaremos nos 62 municípios do estado do Amazonas, levando muita informação para você, entretenimento, só coisa boa, porque o SBT é sucesso em Manaus e no Brasil. A gente vai para o intervalo comercial e volta já, não sai daí não.